Uma grande festa da democracia reuniu os partidos PRD, PSB, Podemos, MDB, PL e Progressistas na convenção do União Brasil para aprovação da candidatura para prefeita de Idali Bom Tempo e para vice-prefeito de Adriano Dias. O auditório da Câmara de Jussara, totalmente lotado, recebeu grande público também. Para a apresentação dos candidatos a vereadores de todos os partidos coligados, numa união inédita, que demonstra claramente a aprovação da administração da prefeita Branca, juntamente com o vice-prefeito Adriano Dias e equipe, que transformaram Jussara em um verdadeiro canteiro de obras, atraindo empresas que geram empregos e desenvolvimento. E que levaram o município além fronteiras, com a conquista de prêmios estaduais e nacionais. O reconhecimento de que Jussara está no caminho certo e que é por onde precisa continuar seguindo. Adriane, dá a mão e vamos para cima de sala.